tudo bom? A coluna Letras Saborosas da TV Folha BV hoje tá aqui no Rei Arthur com o Rômel Brito. Tudo bom, Rômel? Tudo bom, menino. E aí, olha, gente, vocês não fazem ideia, as imagens vão mostrar pra vocês. É o único pub dessa Amazônia, um pub com registro, né? Autêntico e original. Autêntico e original. Vocês vão ver nas imagens depois, mas antes a gente vai conversar um pouco com o Rômel e fazer um drink. Um drink. A gente, Denise, vai trabalhar com gin, né? Que é uma bebida que tá na moda. E quebrar um pouco do tabu do gin, né? Porque o gin, todo mundo, às vezes as pessoas pensam que o gin é uma bebida muito forte, e na realidade não é tão forte assim quanto pensam. E aqui no pub, vocês servem? Serve. A gente tem alguns, né, drinks com gin. Estamos preparando um específico, estamos terminando essa semana. Já entra no cardápio um drink específico nosso, da casa, né, original do Rei Arthur. Um drink bem verão, né? Uma coisa bem grande, com gelo, bastante líquido, mas à base de gin. Ok, me diz uma coisa, como começou o Rei Arthur? Já era vontade minha há muito tempo, desde o Nordeste, sou piauiense, desde o Piauí, na década de 80 ainda eu sonhava em ter um bar. Vim para Roraima, mas não deixei a vontade de ter esse bar. E aí surgiu a oportunidade, né, pela carência da cidade lá atrás, a gente precisava crescer um pouco, precisava ter algumas novidades, e eu já tinha essa ideia um pouco avançada do que então existia aqui em Boa Vista. Uhum. E aí eu comecei a fazer, consultei algumas coisas, algumas pessoas, fiz um plano de negócio bem atraente, né, fiz bastante pesquisa, consultei bastante amigos, né, que é o principal, foi quem impulsionou o Rei Arthur. Aliás, tudo começou daqui, da onde está, da adega. Da adega. Primeiro veio essa adega. Que é toda em pedra. Toda em pedra, e daqui eu comecei a vender bebida, trazia, convidava um amigo, vinha pra cá, vendia uma cerveja, no outro dia ia, corria, pegava o dinheiro. Eu acho super interessante, porque essa adega me lembra muito, em Laje de Pedra, tem umas adegas de pedra, assim, muito do Rio Grande do Sul, só que a gente tá na Amazônia, gente. Aqui a gente tem quase 20 centímetros de pedra, são blocos de pedra, demorou muito pra fazer essa adega, porque deu muito trabalho, o tipo de argamassa que foi usada para untar, para não ter infiltração. Nossa, a gente já está com 12 anos e a adega 12 tá anos? 12 anos. E tá. A adega está perfeita. Vamos ver, como é que começa o passo a passo aqui do gin tônica? Pois é, vamos trabalhar num gin tônico. Embora o gin tenha bastante drinks, né, famosos, como o Cosmopolita, como o Dry Martini, que é do 007, nós vamos começar fazendo o gin tônica, que é, a gente vai usar um aroma de limão siciliano, né? Vamos delícia. Botar um pouco de limão siciliano aqui no copo, tá? Eu vou botar primeiro, eu deveria botar depois, mas eu vou botar primeiro, eu prefiro colocar primeiro. Vamos botar bastante gelo. Tá? Coloca-se gelo à vontade. É um drink que tem que ser tomado bem gelado, né? Bem gelado, ele é bem gelado. Agora vamos um detalhe, assim como a vodka, o gin precisa ser acordado. Ah, é? É. Ah, ele tem, ele seria bom, ele não. Muitas pessoas às vezes guardam o gin, a vodka ela é guardada na geladeira, o gin também pode ser guardado na geladeira. Ah, pode? Pode ser guardado na geladeira. Eu vou colocar uma dosagem, gente. Eu já tô sabendo aqui mais ou menos qual é o percentual. Tu vai fazer o quê? Dosagem. Seria uma dose, duas, desse dosador? Não, aqui é o dosador, eu já tenho, se você derramar vai dar a mesma dose daqui. Esse dosador é um dosador de 50 ml. Certo. Que tem de 40 e tem de 50, e aí a gente vai colocar água tônica. Pronto. Tá feito o gin tônico. Nada mais do que isso, não precisa açúcar. Não precisa nada. Esse é o tradicional gin tônico. O gin é uma bebida, Denise, que ela por sua natureza é uma bebida aromática. Então ela não deve ser acrescentada muita coisa, porque o que impulsiona o gin, a tradição do gin é justamente os aromas dos vegetais. Que... Já que o gin está pronto, a gente já deixou dar uma geladinha, vou experimentar. Eu adoro. Eu adoro gin tônica. Como é que só fez uma...
Vamos repartir aqui o caneco. Primeiro, é uma delícia. Cheira-se uma das formas de fazer degustação de bebida alcoólica, que eu vou dar uma dica. Nunca feche os olhos para cheirar, senão você não guarda na memória o cheiro. É uma delícia. Esse gin, nossa, esse gin é muito bom. Nossa, muito bom mesmo, né? Não, muito e tá refrescante. Tá refrescante. Peraí, né? Eu vou tomar mais um golinho, tá, gente? Muito bom. E aí você dosa da forma que você quiser. Se você toma no dia a dia... Aqui, dessa forma aqui, a gente poderia transformar em outra coisa? Não, porque tem a tônica, tá, né? Tem a tônica. Mas a gente poderia fazer outro drink, por exemplo, o Negroni, que é um drink bastante usado em Lord's Bar, aqueles bares mais fechados, estilo pub, que ele junta um vermute, um bitter, o control, né, gelo e o gin. Tem o dry martini também, que é muito usado à noite, principalmente. Aqui você mulheres. Tem vários drinks com gin, não, não se a pessoa tanto, pedir. Não temos tanto. Mais o gin tônico. Gin, até a novela aparecer, o gin, ele não era lembrado, era tido como uma bebida forte demais. As pessoas tinham receio de beber. Não, aliás, reza a lenda que gin não dá ressaca. Depende do álcool. Cada álcool tem com exagero, não, né? Tudo e sem é. A hidratação não, isso devida, é brincadeira, você... que as pessoas falam que... Né? A maioria das bebidas que vai muito gelo e tem água, ela dificilmente vai dar ressaca, porque você está se hidratando também, né? O pub aqui funciona que dias? De quarta, hoje nós estamos funcionando de quarta a sábado. E às terças a gente abre para reservas, né? Quarta a sábado, precisa ser associado, qualquer pessoa entra, gente, qual é o horário? A gente tem um limite ainda de 50%, hoje a gente está com 50% de visitante para visitante, os outros 50% da capacidade do pub é para os associados, né? Os associados são os nossos clientes, aqueles que se adaptam às regras do pub. Nós temos algumas regras, condições, né, para o visitante chegar até aqui. Essas regrinhas, de vez em quando, as pessoas não ficam atentas. E aonde termino, que elas podem ver essas regras? Na entrada do pub, no site www.reiartupub.com.br. São regras mundiais, né? Ok. São regras que a gente obedece, assim, nada demais, nada para quem... Mas blusa de time de futebol, por exemplo, que é uma coisa que geralmente todo mundo questiona, os maiores problemas que existem dentro dos bares, principalmente misturando bebida alcoólica com conversa de bar, é justamente por causa... Religião, futebol ou política. Política, né? Inclusive, aqui a gente está com uma placa, nessa período de campanha política, que tem uma placa lá fora, que o único partido que se fala dentro do pub até dia 30 de outubro é o Partido da Boemia. Tá certo. Então tá, Romeu, obrigada. A gente vai mostrar então, fazer mais imagens do pub para as pessoas conhecerem. Vocês então acessem o site www.reartupub.com.br. Ok, para saber mais sobre o único pub do Lavrado Amazônico. Totalmente original. É uma ideia nascida aqui de Roraima. Isso é maravilhoso. Já tivemos convite para franquia. Não, mas não aí é não, tem, não tem graça. Não é o nosso interesse, mas... Mas é uma ideia. A gente vai passar pela reformulação final, que é a caracterização externa do castelo. Já está tudo pronto. Não, eu tinha que mostrar para as pessoas o nosso pub do Lavrado. Obrigada, gente. Na próxima semana, mais a coluna Letras Saborosas da TV Folha BV para vocês. Tchau.